diria que no futebol não há obrigatoriedade de ganhar, mas sim de tentar ganhar e dar o máximo. Mas este Vitória é de longe favorito, percebe-se claramente que é superior. Tem... Bem jogada por Josef. Vítor Garcia no movimento ofensivo, remate, defende Sommer, existência, quase Vitória. Rochinha tentava procurar ângulo de remate, ainda Guedes, passou Guedes, saída de Sommer, corajosa aos pés de... Seguro o guarda-redes, uma das boas figuras desta equipa do Luxemburguesa. Estas alterações na frente dão algumas pistas nesse sentido. Boa noite. Sim, uma ideia que fica já desde o primeiro jogo, fiquei com a sensação. Josef também está a abrir a porta da baliza. Josef tem tudo para o segundo. A ser rápido, chega Sacou. PP também lá está. Três homens já em zona de finalização, era ótima a ideia de PP. Rochinha. Guedes, a bola passa, estava Josef precisamente nas costas do ponta de lança. Sim, Sommer muito rápido também. Número 10 nas costas. Vem direto para uma baliza de Sommer. A testar, é uma boa entrada. É, e a testar já os reflexos do guarda-redes de longa distância, a obrigar Kevin Sommer a aplicar-se. A linha de meio campo. Sim, é o tal central que sei. Parece-me nesse...